Estou aqui sozinho. Uma mentira que não irá mudar nada. O bruxo que você matou. Conseguimos! Por pouco. Como foi lá embaixo? Só matei duas das moiras. A terceira fugiu. Com o medalhão de Vesemir. Minha única lembrança. Tivemos sorte dessa vez. Espero que ela fique com a gente. Não é sorte. Você é um assassino profissional e eu sou igualzinha ao meu pai. Agora vamos encontrar Eredin e matá-lo. Uma moeda pelos seus pensamentos. Pensando no que dizer para Jennifer quando chegarmos em Novigrad. Conte a verdade a ela. Sempre. Imagino se Triss e Jennifer encontraram a feiticeira da estrada. Devíamos nos unir a elas. É, vamos andando. Obrigada por ter vindo comigo. Vem cá. Vamos.